Vamos falar no vídeo de hoje, pessoal, sobre SAF do Galo. Investidor já foi escolhido? Quem será? A escolha foi bem feita? Vamos falar também no vídeo de hoje sobre saída e chegada de volantes para o Atlético. E depois também vou falar sobre lateral direito do Galo. Quer saber todas essas notícias completas? Vem comigo e acompanha o vídeo até o final. Mas antes, como de praxe, eu quero pedir você para deixar um like nesse vídeo, que é muito importante. Se inscrever também no canal, você que ainda não é inscrito, e acionar o sininho das notificações. Vamos então, né? Vamos lá saber tudo sobre essas notícias do nosso vídeo de hoje. Vamos lá, galera! É, pessoal, primeira notícia do nosso vídeo de hoje é sobre lateral indo para a Europa. Será isso? Lateral direito que chegou ao Atlético em janeiro de 2019 e tem contrato com o Galo até dezembro de 2023. O seu passe está avaliado em cerca de 5 milhões de euros. Jogador de 24 anos, carioca do Rio de Janeiro, 1,74m, segundo informações aí do Pepe Elias 17, Real Betis da Espanha, tem interesse na contratação do lateral direito Guga. O clube espanhol estaria disposto a oferecer no máximo 5 milhões de euros, cerca de 27 milhões e meio de reais. É isso mesmo, pessoal. O Guga, na verdade, quando ele veio para o Atlético, se não me falha a memória, o Atlético pagou 900 mil euros pelo jogador, bem menos de 5 milhões de reais, né? Então, o jogador que chegou a ser mais valorizado, chegou a valer mais de 30 milhões de reais, chegou a valer 7 milhões de reais em 2021, hoje o seu valor de mercado, o seu valor avaliado em cerca de 5 milhões de euros. Então, segundo aí o Pepe Elias 17, Real Betis estaria interessado na contratação do lateral direito Guga. O que vocês acham sobre isso? O Atlético tem Mariano, o Atlético, para liberar o Guga, né, vai ter que contratar um lateral direito para substituir o jogador. O Rodinei estava aí nessa novela com o Atlético, não deu certo, mas o Atlético para liberar o Guga somente por venda, vindo uma oferta interessante como essa. Essa, no meu ponto de vista, eu acho que o Atlético não deveria desperdiçar essa oportunidade e buscar um outro atleta para substituir Guga. E você? O que você acha de Guga saindo para o Atlético por esse valor de 27 milhões e meio de reais? Deixe a sua opinião lá nos comentários, deixe o seu like também, que é muito importante, se inscreva no canal e acione o sininho das notificações e bora saber sobre a nossa próxima notícia do vídeo de hoje. Que história é essa? Saída e chegada de volantes do Atlético? Vamos ver. É, pessoal, nossa segunda notícia do vídeo de hoje são sobre volantes, isso mesmo, saída e chegada de atletas ao Atlético. Será isso mesmo, pessoal? Informação que eu tenho para passar para vocês, né? A primeira, nós já sabemos, né, que é aí sobre o Jair, né, desse interesse aí do Grêmio no Jair, essa possibilidade, né, de Jair de repente deixar, né, o Atlético para ir para outro clube, quem sabe o Grêmio. Não tem nada definido, é só uma especulação. Jair, de 28 anos, tem contrato com o Atlético até dezembro de 2025. O seu contrato em fevereiro de 2022 foi renovado até dezembro de 2025. Jair, hoje, ao Atlético, o seu passe está avaliado em cerca de 5,5 milhões de euros. Pouco mais aí de 30 milhões de reais, caso algum clube queira comprar Jair. Acredito eu, pelas informações que Rodrigo Caetano já trouxe anteriormente, o Atlético não libera jogador considerado titular ou que briga pela titularidade por empréstimo, principalmente para clube brasileiro. Caso o Grêmio queira comprar esse jogador, vai ter que ser
queira contar com esse jogador, vai ter que ser por compra. Mas e Jair saindo, tem algum substituto? Tem a possibilidade, sim, do Alan Franco retornar para o Atlético. Essa é uma possibilidade real. O Eduardo Coudet já está avaliando todos os atletas que estão emprestados e que têm data marcada prevista mais recente para retornar ao Atlético. Só lembrando que o Alan Franco tem o seu contrato de empréstimo vencendo com o Tadjeres em junho de 2023, mas isso não inviabiliza a vinda dele já em janeiro, caso o Eduardo Coudet queira contar com o jogador. O Atlético pode pedir, sim, o jogador, né, agora no início do ano, caso queira, né? É o que o Atlético fez com outros atletas anteriormente também, né? E o Alan Franco, que tem contrato com o Atlético até junho de 2024. Então são aí mais um tempo bom, né? 2023 e a metade de 2024 toda que Alan Franco pertence ao Atlético. Quem sabe uma possibilidade de saída de volante como Jair, o Alan Franco não seria uma boa ideia para o Atlético. Tem a possibilidade também do Edenilson, que já está negociando em fase um pouco mais adiantada de negociação com o Galo. Gostou dessa informação? Queria ver o Alan Franco também no Atlético? Deixe a sua opinião nos comentários. Não se esquecer de deixar o seu like também, se inscrever no canal, você que ainda não é inscrito, e acionar o sininho das notificações. E vamos agora partir para a última notícia sobre SAF do Atlético. Nicola faz revelação aí surpreendente sobre a escolha do investidor para assumir a SAF do Galo. Vamos ver. Pessoal, nossa última notícia. Tá aí uma informação do Jorge Nicola, que disse o seguinte, né? As negociações da SAF do Atlético estão bastante avançadas e devem sair entre janeiro e março de 2023. Ainda de acordo com Jorge Nicola, o Fenway Sports Group, né, dona do Liverpool, que está inclusive à venda, né, que foi fundada pelo John William Henry II, né, é a favorita para assumir a SAF do Atlético. Jorge Nicola já havia trazido há uns dias atrás, aí eu coloquei um vídeo aqui também. Inclusive, eu vou deixar esse vídeo na descrição aqui desse vídeo de agora. Eu vou deixar esse vídeo falando desse valor aí de cerca de 1,6 bilhões, 1,6 bilhão de reais. 1 bilhão e 600 milhões de reais, essa possibilidade do Atlético negociar cerca de 60% da sua SAF. Então, o Fenway Sports Group é sim um dos favoritos para assumir o Atlético. Logo após que o Atlético se consolidar como sociedade anônima do futebol, né, para colocar o clube, a sociedade anônima do futebol, à venda, o Fenway Sports Group é sim um dos favoritos, segundo Jorge Nicola. Queria ver o Fenway Groups também como o dono majoritário da SAF do Galo. Deixe a sua opinião nos comentários, deixe seu like, se inscreva no canal e acione o sininho das notificações. E obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Forte abraço, aqui é Galo.